Olá, amigos. Boa tarde. Mais uma vez juntos para estudarmos o livro Estude Viva, psicografado por Chico Xavier e Valdo Vieira, pelos espíritos de Emmanuel e André Luiz. Inicialmente, eu quero pedir desculpas a vocês por esses minutinhos de atraso, mas acontece que, fazendo aquele caminho para fazer a live pelo YouTube, alguma coisa aqui desconfigurou no meu computador e eu tentei, reiniciei, fiz novamente o caminho, mas não deu certo. Então, resolvi fazer a transmissão diretamente aqui pela página do Facebook e por isso eu peço novamente desculpas a vocês por esse atraso. Vamos então fazer a nossa prece, como sempre. Fazemos no início de um estudo, rogando a Deus, a Jesus, a Eurípides, a todos os trabalhadores da espiritualidade, aos espíritos que nos amparam, que nos protegem, que possamos nessa tarde, com essa reflexão, alcançarmos ainda com mais profundidade o sentido da nossa vida. Como aplicar as orientações da doutrina espírita e do Evangelho de Jesus de forma a sermos exemplos dos seus ensinamentos, ou pelo menos tentarmos ser exemplos para todos aqueles que nos rodeiam e para nossa melhora espiritual, a caminho de um mundo melhor. Sê conosco, Senhor. Que assim seja. Então, hoje nós vamos estudar o capítulo 21 do livro Estude Viva, que vai falar sobre uma virtude que nós já tratamos aqui antes, já fizemos alguns estudos acerca dela. Mas antes de começar propriamente o estudo da tarde, eu gostaria de lembrar que hoje, se não é bem uma comemoração, mas se homenageia, né? Doutor Adolfo Bezerra de Menezes, que foi um médico espírita valoroso, alguém que sempre esteve a serviço daqueles mais humildes, daqueles que não tinham condições de buscar um tratamento de saúde mais caro, e ele atendia a todos sem cobrar. Muito no finalzinho da sua vida é que ele, concordando com um amigo que ponderou, porque afinal sua família estava passando alguma necessidade, combinaram então que ele cobraria, mas somente de alguns, não de todos, somente aqueles que realmente pudessem pagar. Então, hoje faz 120 anos do desencarne de Dr. Bezerra de Menezes. E também é o dia do infectologista. Então, nossa homenagem, nossa admiração a todos esses médicos e a todas as especialidades, porque todos eles estão empenhados em atender, especialmente nesse momento que nós estamos vivendo. Todos aqueles que precisam dos seus cuidados. Então, minha homenagem a todos os médicos neste dia, na figura do Dr. Bezerra de Menezes. Então, no nosso capítulo de hoje, o título é Lugar para ela. Para ela quem? Para ela o quê? Nessa lição, o capítulo do Evangelho que tem, né, que faz referência aqui no capítulo, o capítulo do Evangelho é o capítulo 13, item 11, que está no capítulo Não saiba a vossa mão esquerda o que faz a direita, e vai falar da beneficência, quer dizer, da caridade.
No Livro dos Espíritos, na questão 886, também é feita a pergunta: qual o verdadeiro sentido da palavra caridade, como entendia Jesus? E a resposta dos Espíritos é benevolência para com todos, indulgência para as imperfeições dos outros, perdão das ofensas. O amor e a caridade são o complemento da lei de justiça, comenta Kardec, pois amar o próximo é fazer-lhe todo o bem que nos seja possível e que desejaríamos que nos fosse feito. Tal o sentido dessas palavras de Jesus: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Então, nessas lições, tanto no Livro dos Espíritos como no Evangelho, nós vamos ver que a caridade vai muito além da caridade material. Nós já sabemos disso. A caridade, em seus desdobramentos, é o que deve reger todas as nossas relações na nossa vida. Então, aqui no livro, no Estude Viva, nesse capítulo, é feita uma relação de situações em que nós vamos praticar ações, e ele vai nos mostrar, Emmanuel, no primeiro texto, como a caridade vai funcionar nessas ações. Então, ela às vezes será a direção do que estamos fazendo, às vezes ela vai ser um certo tempero do que nós estamos praticando, vai ser como a dosagem de um medicamento em várias das nossas relações. E ele começa falando da verdade. Ele diz assim: todos nós precisamos da verdade, porque a verdade é a luz do espírito em torno de situações, pessoas e coisas. Fora dela, a fantasia é capaz de suscitar a loucura sob o patrocínio da ilusão. Entretanto, é necessário que a caridade lhe comande as manifestações, para que o esclarecimento não se torne fogo devorador nas plantações da esperança. Vejam que interessante. A verdade que foi o que Jesus veio nos trazer. E ele mesmo nos mostra, através das suas parábolas, que não era possível dizer àquele povo daquela época numa linguagem que eles não iriam entender. Então, ele temperava os seus ensinamentos, ele dosava as suas lições através de parábolas, que era a forma que ele encontrou, além da sua vivência, do seu exemplo vivo, a forma que ele encontrou de as pessoas entenderem o que ele estava querendo dizer. E mesmo assim, muitas de suas parábolas não foram bem compreendidas na época. Então, a verdade, que é o que nós devemos buscar na nossa vida, nem sempre ela é bem compreendida na sua profundidade. Gandhi dizia que a verdade é dura como o diamante e delicada como a flor do pessegueiro. E é verdade. Tanto a verdade mais profunda, do ponto de vista existencial, filosófico, como a verdade nossa de cada dia. Muitas vezes nós queremos dizer algo verdadeiro a alguém, mas aquele alguém não está preparado para receber aquela informação, aquele conteúdo. Então, nós precisamos saber passar essa verdade, ter o cuidado de não chocar, de não ser esse fogo devorador na plantação da esperança, como nos diz Emmanuel. Então, muitas vezes, não é o caso, não se quer dizer com isso que vamos faltar com a verdade. Não, não é isso. Mas vamos adequá-la, vamos vesti-la de uma forma que não choque, que não destrua, que não seja contraproducente. É isso
o que Emmanuel está nos falando aqui, é isso que Jesus fazia. Existe uma passagem num livro em que Platão nos conta os ensinamentos de Sócrates, e existe uma dessas passagens chamada no livro A República, chamada O Mito da Caverna ou A Alegoria da Caverna. E nesse texto, ele nos conta que vários prisioneiros foram feitos prisioneiros desde tenra idade, dentro de uma caverna. Ficaram amarrados, ficaram acorrentados de frente para uma parede e não podiam, portanto, se voltar para olhar para trás, porque seus pescoços também estavam direcionados só para essa parede. Atrás dessa série de prisioneiros tinha uma fogueira sempre ardendo e um caminho. E por ali passavam as pessoas que viviam em liberdade. Passavam as pessoas, passavam os objetos que eles carregavam, os animais. E esses prisioneiros só podiam ver a sombra refletida naquela parede. E um dia, um desses prisioneiros conseguiu se libertar. E então ele foi em direção à saída da caverna e ficou absolutamente perturbado de início com a luz e com tudo que ele via. E então, nesse livro, é feita a seguinte ponderação: ele tinha duas alternativas. Ele poderia simplesmente sair dali e ir viver em liberdade, ou ele poderia voltar e tentar libertar os outros prisioneiros, lhes contando o que ele estava vendo. E é uma analogia para a nossa vida quando pensamos que muitas vezes nós estamos enclausurados, encarcerados nas nossas crenças limitantes. Não enxergamos muito além do que é material. E há muito mais para ser conhecido, para ser vivido no plano não material. Então, um alerta para que não fiquemos presos às sombras que ofuscam a nossa visão. É uma história que se aplica muito à nossa vida. Todos também devemos ter o cuidado de entender que cada um carrega uma realidade íntima, um mundo pessoal. Então, esse não chocar com a verdade também leva em conta esse mundo íntimo, o amadurecimento da pessoa, os seus valores. E esclarecer as pessoas sem ares de arrogância, de superioridade, com humildade, porque todos vamos conhecer a verdade, cada um no seu tempo, no seu ritmo. E todos já fomos muito, muito mais ignorantes do que somos agora. Então, ninguém é superior a ninguém. Todos estamos evoluindo, só que cada um está num degrau. Na sequência, ele vai dizer: todos nós precisamos de justiça. Porque a justiça é a lei em torno de situações, pessoas e coisas. Fora dela, a iniquidade é capaz de premiar o banditismo em nome do poder. Entretanto, é necessário que a caridade lhe presida as manifestações, para que o direito não se faça intolerância, impedindo a recuperação das vítimas do mal. Tanto as vítimas do mal, no sentido de aqueles que se deixaram levar pelo mal, como aqueles que são vítimas de um mal exterior. E nós sabemos que, inclusive, é uma tendência de hoje, a melhor solução num conflito é a tentativa de uma conciliação, de um acordo, antes de se entrar numa briga judicial, por exemplo, hoje em dia é obrigatório que se faça uma audiência preliminar de conciliação
para que as partes sejam levadas a se ajustar sem necessidade de entrar com um processo judicial. E na nossa vida de relação também. Quanto mais nos esforçarmos para, num diálogo, numa conversa, conseguirmos um acordo, uma pacificação, melhor. E ele diz aqui que é preciso aplicar a justiça, só que com caridade, para que isso não vire uma intolerância. Muito bem, quantos que detêm poder de aplicar a justiça e não se preocupam tanto assim em buscar a verdade, para, em cima dessa verdade, aplicar as leis? Vamos lembrar, e até oportuno, né? Vamos lembrar como agiu Pilatos quando julgou Jesus. Ele viu, em verdade, que Jesus não era um criminoso, que Jesus não tinha culpa por nenhum crime. E mesmo assim, ele lavou as mãos, terceirizou a responsabilidade pela condenação de Jesus, dizendo que o povo é que estava clamando para que aquilo acontecesse. Mas ele sabia que Jesus não era culpado. Então, como Pilatos, existem muitos que se arvoram em julgar, mas que não acompanham a verdade dos fatos ou nem investigam essa verdade. Então, é isso que ele está dizendo. É preciso que isso não beire a intolerância e nem o descaso. Ele diz também. Todos nós precisamos da lógica, porque a lógica é a razão em si mesma, em torno de situações, pessoas e coisas. Fora dela, a paixão é capaz de gerar o crime à conta de sentimento. Entretanto, é necessário que a caridade lhe inspire as manifestações para que o discernimento não se converta em vaidade, obstruindo os serviços da educação. De que adianta, através da lógica, vamos ver, por exemplo, a doutrina espírita, ela é toda baseada num exercício de lógica. A nossa fé raciocinada é uma conquista feita porque concluímos pela lógica que existe sim um mundo espiritual, que há reencarnação, que as manifestações mediúnicas podem acontecer e são uma verdade, que a verdadeira vida é a vida espiritual, uma série de conclusões que Kardec, com o ensino dos espíritos, vai ponderando, dialogando de uma forma lógica. Mas de que adianta nós conquistarmos essa verdade que busca a justiça e que é baseada na lógica, se nós não aplicamos isso em favor do nosso próximo, se nós guardamos para nós como uma vaidade, como um prêmio que estaríamos recebendo, como um privilégio de ter acesso a esse conhecimento? Não. Nós precisamos passar esse conhecimento sem impor, sem fazer proselitismo. Mas, à medida que conseguirmos abertura, espaço, e principalmente através da exemplificação, nós vamos conseguindo transmitir todo esse conhecimento lógico para aqueles que estão perto de nós. Quando ele fala da paixão, né? Porque se nós não usarmos a caridade no exercício da lógica, vamos nos deixar levar pela paixão. A vaidade é uma paixão, a presunção é uma paixão. E a paixão, na verdade, no sentido de algo que nós não conseguimos governar. Está lá no Livro dos Espíritos. Quando eles tratam da paixão, eles vão dizer que é como um corcel que nós não conseguimos controlar, porque a paixão humana é inerente ao ser humano. Toda influência da matéria sobre o nosso organismo nos leva a paixões, mas é preciso ter o discernimento
e controlar, educar essas paixões, direcioná-las para o bem. Em seguida, Emmanuel nos diz assim: todos nós precisamos da ordem, porque a ordem é a disciplina em torno de situações, pessoas e coisas. Fora dela, o capricho é capaz de estabelecer a revolta destruidora sob a capa de bons intentos. Entretanto, é necessário que a caridade lhe oriente as manifestações para que o método não se transforme em orgulho, aniquilando as obras do bem. Então, aqui ele está falando da disciplina. A disciplina leva à ordem, mas há que se ter um cuidado para que não se transforme isso em algo inflexível. Há situações, há circunstâncias em que é preciso ter um jogo de cintura, uma flexibilidade e adaptar a aplicação daquele método, daquela ordem, daquela disciplina a um caso específico. Então, em nome do orgulho, muitas vezes não se quebra uma regra que é necessária naquele instante. É preciso, então, muita caridade consigo mesmo e com o outro para conseguir fazer isso, deixar o orgulho de lado, né? E, bom, neste caso, nessa situação específica, a regra que eu criei não vai funcionar por tais e tais razões. Então, vamos abrir um parênteses, uma exceção, e contornar aquela situação. Mas se nós nos aferramos ao orgulho, não, a minha regra é correta e eu não vou modificá-la. Não é assim. E nesse texto, então, concluindo, Emmanuel diz assim: cultivemos a verdade, a justiça, a lógica e a ordem, buscando a caridade e reservando em todos os nossos atos um lugar para ela, porquanto a caridade é a força do amor, e o amor é a única força com bastante autoridade para sustentarmos a união fraternal, sob a raiz sublime da vida, que é Deus. Então, verdade, justiça, lógica e ordem são desdobramentos da caridade. E a caridade vai norteando, dosando, temperando essas ações. E com isso nós conseguimos a transformação do nosso espírito. Vamos pensar um pouquinho na palavra transformação. É uma ação que tinha uma forma e que agora terá outra. Transformar, modificar aquela forma de ação, direcioná-la, dosá-la de uma outra maneira, sempre no sentido do bem. É por isso que Allan Kardec, côncio de que restaurava o Evangelho do Cristo para todos os climas e culturas da humanidade, inscreveu nos pórticos do Espiritismo a divina, inolvidável, destinada a quantos lhe abraçam as realizações e os princípios. Fora da caridade, não há salvação. E de que salvação os Espíritos estão falando? Jesus sofreu tudo o que nós sabemos, que inclusive rememoramos nesses dias. Amanhã será domingo de Páscoa. E ele passou por tudo aquilo. E com isso, em respeito a isso, nós podemos nos considerar salvos? Porque Jesus passou por todo aquele sacrifício, eu estou salvo? Não, sabemos que não é assim. Nós precisamos
carregar a nossa cruz e nos libertarmos da nossa cruz. E o que é se libertar, se salvar da própria cruz? É arrancar daqui de dentro o orgulho, é limpar a alma de qualquer egoísmo, é livrar o comportamento de toda a vaidade. Isso é se libertar da própria cruz. E a doutrina espírita nos fornece todos os instrumentos, todas as ferramentas que precisamos, com base nas lições de Jesus e no ensino dos Espíritos, para que possamos ir transformando esse nosso modo de ser. Tudo isso que nós estamos vivenciando nos dias de hoje mostra que a Terra, se não se transformar, ou seja, se a humanidade não se transformar, o que nós estamos passando vai se repetir. É preciso fazer uma revisão de valores, de prioridades, de caminhos. É preciso que estendamos a mão a todos os seres, que todos os governos se deem as mãos. Parece um sonho, parece uma utopia, mas é uma realidade necessária que aconteça. E tudo o que está acontecendo é uma necessidade. E quando falamos em necessidade, não é aquela necessidade decorrente das leis divinas, então um castigo, uma punição, não. É aquela necessidade que chamamos de necessidade relativa. Relativa a quê? Às causas que foram criadas pela própria humanidade. É nesse sentido que é uma necessidade. É uma consequência, é um resultado. É necessário que isso aconteça porque as causas foram criadas anteriormente para que isso acontecesse. Então, quando nós ouvimos que foi preciso que um vírus atingisse a todo o planeta, não é sentido de punição, não é sentido de castigo, é resultado, é consequência das nossas próprias ações enquanto homens, enquanto humanidade, enquanto seres humanos. E é essa transformação que precisa acontecer, não é? Não só no âmbito planetário, mas no âmbito da vivência, na esfera das relações de cada um de nós. Se nós pensarmos nessas quatro virtudes, nesses quatro comportamentos que são desdobramentos da caridade, a busca da verdade, o uso da lógica, a manutenção da ordem e a aplicação da justiça, se fizermos isso nas pequeninas coisas, dentro de casa, com os nossos familiares, com os nossos amigos, já estaremos fazendo essa transformação. E se todos fizermos isso em casa, conseguiremos fazer diante do mundo, nas relações em sociedade. Quando eu estava dizendo da verdade, que nem sempre é possível de ser apreendida, compreendida, quando dita de uma forma complexa, profunda, voltando ao julgamento de Jesus diante de Pilatos, nós sabemos que a um certo momento, Pilatos vai perguntando a Jesus quem ele era. Há um livro muito bom, eu recomendo a vocês, é Sabedoria Espírita. Esse livro é do Daniel Araújo Lima e ele faz análises muito interessantes sobre os ensinamentos espíritas. E ele vai falar então desse diálogo de Pilatos com Jesus. Ele diz que Pilatos tornou a entrar na audiência, chamou Jesus e perguntou: Tu és o rei dos judeus? E Jesus respondeu: Tu dizes isso de ti mesmo? Ou disseram tu outros de mim? Ou seja, você que está dizendo isso para mim, Pilatos, ou você soube disso por outras pessoas? E Pilatos responde: Porventura eu sou judeu?
A tua nação e os principais dos sacerdotes entregaram-te a mim. Que fizeste? E Jesus respondeu: O meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, pelejariam os meus servos para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas agora, o meu reino não é daqui. Disse-lhe, pois, Pilatos: Logo, tu és rei? Porque Jesus falou que tinha um reino, mas que não era desse mundo. Logo, tu és rei? Jesus respondeu: Tu dizes que eu sou rei. Para isso eu nasci e para isso vim ao mundo, a fim de dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade ouve minha voz. Essa frase, a fim de dar testemunho da verdade, é muito profunda. Ele exemplificou todo o tempo em que esteve encarnado na Terra. E aí, Pilatos faz a última questão: que é a verdade? E Jesus não responde. Jesus fica em silêncio. Será que Jesus silenciou porque não saberia responder? Claro que não. Ele era o testemunho da verdade, não precisaria nem responder. Mas mesmo que ele respondesse com outras palavras, Pilatos não iria entender. Então ele preferiu silenciar. Também o silêncio, muitas vezes, é uma forma de nós respeitarmos o momento que o outro está de não conseguir apreender a verdade. Por mais que falemos, por mais que exemplifiquemos, sempre há um momento em que o outro não está receptivo ou não tem o alcance daquilo que vamos falar. Então é preferível fazer como Jesus, silenciar. É bem interessante essa passagem para nós refletirmos sobre os dias de hoje, sobre essa transformação necessária, que muito mais vale o exemplo do que as palavras. E na sequência desse texto, vem algumas ponderações de André Luiz e que ele vai falar em termos lógicos. Não há vida sem responsabilidade. Todo ser tem direitos e obrigações. Então não adianta nós culparmos o outro, jogarmos a responsabilidade para um terceiro, porque das nossas ações somos nós os responsáveis. Ninguém escapa dessa verdade. Não há ação sem testemunha. Somos participantes da vida universal. Por mais sozinho que se esteja num ambiente, entre aqui o nosso mundo de encarnados, nós nunca estamos sozinhos, porque nós estamos todo o tempo em relação com o mundo espiritual. Então, sempre há uma testemunha daquilo que estamos fazendo, pensando, sentindo, mesmo que a gente não haja, que a gente não externe, não coloque em prática, mas o nosso sentimento, o nosso pensamento é compartilhado pelos amigos espirituais que estão ao nosso redor, amigos e adversários, porque todos nós já tivemos tantas reencarnações, não sabemos o que fizemos, o que aprontamos lá atrás. Então, há sim credores, adversários que convivem conosco. E é por isso que o nosso exemplo fala muito mais alto do que as palavras. O nosso sentimento e o nosso pensamento devem estar alinhados com aquilo que falamos e fazemos. E ele prossegue: não há bem ou mal gerados espontaneamente. Todo ato surge após o autor. Claro, nós não podemos dizer: ah, eu não fui responsável, aconteceu. Não, eu deixei acontecer, ou não deixei que acontecesse, mas sempre eu sou o autor das minhas ações, no bem ou no mal. Na verdade, o mal
nós sabemos, é a omissão dos bons. O mal existe pela omissão dos bons. O bem é a ausência do mal. E ele diz: não há erro com razão. Só a verdade é lógica. E é isso mesmo. Não adianta virmos com raciocínios, sofismas, falácias. Aparentemente aquilo é uma verdade, mas se formos olhar de uma forma lógica, vamos ver que é falso. Então, apenas a verdade é lógica. Não há sentimentos incontroláveis. O espírito é o criador da própria emoção. Então, é o espírito quem dirige, quem controla, quem doma os sentimentos, as emoções. Senão, nós vamos cair naquele corcel destramelhado que saiu correndo e que nós não tivemos controle sobre ele. É assim que se instalam as paixões. Então, a importância do espírito comandar as nossas emoções. E não há dificuldade intransponível. Cada aluno recebe lições conforme o entendimento que evidencia. Porque as lições da nossa vida, elas vão chegando para nós quando nós estamos prontos para aprender. Quando estamos num determinado grau, degrau, nível, chamemos do jeito que quisermos, as lições que vão chegando vão sendo apreendidas de acordo com aquele nosso estágio. E sempre há uma solução para alguma dificuldade. Não existe dificuldade sem solução. Pode não ser a solução que nós gostaríamos, desejaríamos, a ideal. Mas temos inteligência para buscar soluções provisórias que vão amenizar aquela dificuldade até que consigamos efetivamente dissolver aquele problema. Não há perfeita alegria que viceje no insulamento. A felicidade é bênção de luz que apenas medra no terreno da solidariedade. As pessoas que se isolam não conseguem praticar a caridade. Não podem ser solidárias. Serão solidárias com quê? Com quem? É nessa vida de relação, é no contato com as outras pessoas que nós vamos conseguir sentir a verdadeira alegria. Que é a alegria de servir, a alegria de ajudar, a alegria de colocar o interesse comum, o interesse público, acima do nosso interesse pessoal. E isso exige contato, relacionamento. Insulados não conseguimos ser felizes. O sentido da vida é o alcance da verdade, da melhoria do espírito, da verdadeira felicidade. E nós só conseguimos seguir, trilhar esse caminho, quando nós compreendemos esse sentido da vida. Há também um livro daquele autor, Viktor Frankl, Em Busca de Sentido. Ele é um psiquiatra que foi preso durante o Holocausto e ficou anos trabalhando naqueles trabalhos forçados nos campos de concentração. E ele relata nesse livro, que é um livro com histórias assim bem densas, um tanto pesadas, mas que a mensagem dela é muito linda. Então ele relata em várias passagens que aqueles que, como ele, estavam vivendo aquelas atrocidades, aqueles que tinham, carregavam dentro de si um sentido para a vida, conseguiam manter a esperança de que aquela dificuldade iria passar e de que conseguiriam transpor aquele momento para viverem novamente em liberdade e dignamente. Então, é um livro também bem bonito que eu sugiro que vocês leiam.
muitos até pode ser que já tenham lido, não é? E a nossa lição está já indo para a sua conclusão. E eu vou repetir um trechinho, vou ler um trechinho do que o Daniel Araújo Lima fala nesse livro, A Sabedoria Espírita, sobre a cruz de cada um de nós. Nossa cruz, se referindo a Jesus, e nossa cicuta, se referindo a Sócrates, são o orgulho que temos que expelir de nosso íntimo, a vaidade que devemos arrancar de nossa alma, o egoísmo que precisamos enterrar longe de nós. São, enfim, nossos vícios, que precisamos deixar, dores que precisamos deixar. Mas estas serão as dores da abstinência dos vícios, aos quais, por vezes, somos tão apegados, mas que logo em seguida nos propiciarão entrar no gozo dos novos prazeres e alegrias, as do homem de bem, virtuoso e caridoso. Então, meus amigos, a reflexão de hoje nos faz pensar nas nossas ações de cada dia, nos nossos gestos, palavras, pensamentos e sentimentos que precisam ser temperados pela caridade, porque somente através dela nós seremos salvos dos nossos vícios. A caridade que abafa o orgulho, o egoísmo, a vaidade e nos coloca a serviço daqueles que estão próximos de nós, que são todos, todos os homens, todas as mulheres, toda a humanidade. Eu acho que eu não esqueci de mais nada, só um comentário também relacionado a esse modo de agir com a caridade que nos leva a essa transformação. Vamos lembrar que essa passagem do mundo de provas e expiações para um mundo de regeneração é uma passagem necessariamente dolorosa, necessário no sentido relativo que falamos, porque tem causas criadas por nós mesmos. E esse mundo de regeneração é um mundo de doentes em estado de convalescença. Se no mundo de regeneração os doentes estão convalescendo, quer dizer que no mundo de provas e expiações os doentes ainda estão sofrendo, ainda estão com o mal da doença dentro de si, ainda estão contaminados, mas superam, saram, se curam e vão a caminho de um mundo de regeneração, convalescendo desses males. É assim a caminhada para um mundo de regeneração. E se nós tivermos esse cuidado de todos os dias, como nos ensina Santo Agostinho, se todos os dias fizermos um exame de consciência, repassarmos as nossas ações e olharmos para o que precisamos corrigir, melhorar, reparar, nós estaremos no caminho certo, passo a passo, a caminho da luz. Então, são essas as reflexões de hoje. Eu agradeço a vocês a atenção, o carinho. Peço novamente desculpas pelos minutinhos de atraso que foram causados por alguma desconfiguração que não me permitiu fazer a live pelo YouTube. Então, acabei atrasando um pouquinho, mas conseguimos fazer, conseguimos estar juntos e vamos assim continuar. Às terças-feiras também, às 20 horas, os nossos estudos da segunda-feira
e da sexta-feira também estão sendo feitos através das reuniões virtuais. Então, eu convido vocês para que continuem nos acompanhando, atentos às nossas informações. E nesse momento é assim que vamos prosseguindo com a nossa convivência, à distância. Eu convido vocês também nesse momento, para encerrarmos a nossa palestra, reflexão, não é propriamente uma palestra, uma reflexão sobre o livro que estudamos no sábado, vamos encerrar juntos falando, mentalizando, vibrando enquanto falamos o Pai Nosso, a oração que Jesus nos ensinou. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como perdoamos os nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação e livra-nos do mal. Que assim seja. Obrigada, amigos, e até a próxima reunião. Um ótimo fim de semana, um ótimo domingo de Páscoa, com bastante alegria e bastante responsabilidade. Até lá!